E aí, pessoal, voltamos aqui no restaurante Castanhos. Ficamos sabendo que tem novidades, então se tem novidade, todo mundo tem que saber, né? É, tem muita novidade legal desde quando a gente gravou aquele primeiro vídeo. Sim. E nós vamos mostrar tudo pra você. Acompanha aí e vocês vão adorar esse lugar. Bora! Castanho oferece também um embarque para os catamarãs, para os cânions do Rio São Francisco. Que é mais uma opção para quem quer conhecer os cânions, né? Isso. Já tem mais uma opção para poder sair. Aí para quem faz o passeio, também tem a opção do almoço, que pode ser à la carte ou um buffet. Você pode se servir ali à vontade, que é muito bom. Tem uma piscina também bem bacana, que a gente vai mostrar aí para vocês no vídeo. E tem uma área verde sensacional. Muito pássaro, né? Tem vários pássaros aí para quem curte natureza. Tem área boa para criança tomar banho. Então é sensacional. Muito bom para você vir com a família e passar um dia assim, bem relaxante. Para o almoço, a gente pediu um peixe na brasa, que é um dos nossos pratos favoritos aqui no Castanho, que acompanha pirão de peixe, arroz, farofa e vinagrete. Uma delícia! Castanho, a gente pegou uma lancha e saiu para andar até o Vale dos Mestres. O Vale dos Mestres é um lugar lindo, impressionante, que também tem um vídeo aqui em nosso canal, que você pode ver lá. E estamos aqui dando uma volta no Velho Chico. Impressionante, incrível. We'll be right back.
Pois é, espero que vocês tenham gostado. Esse é o Restaurante Castanho. Tem mais um vídeo aí que a gente postou, mas tá bem antigo. A gente deu uma atualizada. E é isso aí, galera. Muito obrigado e volte sempre aqui ao nosso canal.